Se der base, ele pega o pincel.
3 entradas. Tá se perdido? Tá. O que aconteceu com a fase com a boca dele? Olha lá. Mas o dinheiro já tá na conta de quem? Se tiver um soco, alguma coisa do tipo, é pra respeitar. Fica lá fora. Não, beleza, vamos lá. Tirando. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. 2, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Station.